Fala galera, hoje eu tô aqui em Miami, na Barry University, e eu vou mostrar como é que é a vida dos estudantes atletas aqui nos Estados Unidos. E aí pessoal, beleza? Meu nome é João, sou da Academia de Goiânia e é meu segundo ano aqui na faculdade. Fala aí galera, estamos aqui em Miami, meu nome é Bruno Fernandes, meu primeiro ano aqui na Barry. Vamos com a gente ver como é que é o nosso dia? Bora, vamos lá. Quer ir lá até a aula ou não? Aqui eu tenho minha identidade, né? Daí eu tenho o meu meal plan, que eu tenho 19 refeições por semana. Daí eu venho aqui todo dia e faço um swipe. Galera, a gente já almoçou, já teve as aulas de manhã, agora a gente está indo ali para a parte atlética, né, da faculdade, que é onde a gente vai ali para o locker room, trocar de roupa, pegar o uniforme, vamos fazer o nosso tratamentozinho antes do treino, encontrar todo mundo lá fora no campo às 3 horas para começar a treinar. Então, a gente recebe essa mochila aqui também, cada um com seu número. O casaco também, o casaco de viagem, o número de todo mundo. Galera, vamos ali no training room agora, fazer uma bikezinha para aquecer antes do treino, pegar aquele tratamento também para dar show na hora do treino. Vamos lá? You guys like to have Brazilians on your team? Yeah, we like to have Brazilians. They're good. Yeah. They're a great group. They're always happy, and then when they're bitter, they're maluco. And maluco's good. Até que o Paris Saint-Germain veio fazer a pré-temporada aqui nos Estados Unidos e treinou aqui. Aqui é o campo de jogo, tapete, gramado muito bom. A gente acabou o treino aqui na Barry University. Eu estou aqui com o Bruno, com o assistant coach, João Garcia. Hey, João, say what's up? Opa, what's up? Fala um pouco aí da importância de ter alguns brasileiros no time. Ah, é uma diferença técnica, né? O brasileiro tem um dom diferente, uma experiência diferente, muito toque de futsal, drible curto. Isso aqui, quando você chega no campo grande, é muito bom para um treinador. Agora acabou o treino. João, leva a gente lá no dormitório para a gente conhecer. Vamos pro dorme lá, conhecer. O pessoal lá atrás dando tchau pro Brasil. Acende aí, vamos ver. Uma luzinha, né? É, só um pouquinho, pô. Vocês dois moram aqui, né? Moram. Eu e ele. E aí aqui do lado tem dois jogadores de basquete. Então essa é a nossa rotina aqui nos Estados Unidos, como estudante atleta. E espero vocês aqui nos Estados Unidos, hein? Valeu! Valeu! Valeu!